Boa tarde a todo mundo. Está começando mais uma live do Seuron. Prazer, Seuron falando, que faço live de arcade, Super Nintendo, Game Boy e alguns jogos de PC, certo? Desculpa eu estar um pouco ausente aí, tive que resolver umas coisas particulares. Uma delas é o TCC, né? Aí hoje eu vou fazer uma live um pouquinho mais extensiva hoje. Beleza? Então vamos primeiramente evoluir um pouco nosso personagem, né? Para poder enfrentar a gangue dos robôs de borrachas. Antes, vamos ativar o time. Beleza? Pronto. Só ajeitar as coisas aqui para começar. Pronto. Então vamos lá. Thank you.
Bem-vindo, Truxton! Pingas! Bem-vindo, Conep! Obrigado pelo roxo, Fezudo. Bem-vindo, cara. Cadê? Sim. Tô aqui um tempão e você não viu. Te vi sim. Bem-vindo, Truxa. Bem, tá faltando pouco tempo, né? Meu chat do Twitter tá bugado. Aperta F5. O meu também acontece isso quando eu primeiramente logo. É desse jeito. É só apertar F5 que ele normaliza o chat. Thank you.
É, tem que ter hoje live, Fezu. Ele tem que fazer live, senão é uma porrada de galera vai ganhar gravata nova aí, né? Será que ele tem mais da força? Nem olhei, coitado. Pera aí, deixa eu olhar aqui. Movimento. É da força dele. Não é bom, não. É um ataque mesmo. Ele. Deixa a bicha enradicar no braço. Mas é mais 8 de tiro. Eu queria saber como é que faz a esquiva no jogo. Pra poder esquivar dos golpes. A roupa dele vai ser toda com desenhos de Moai. A roupa dele. Ele vai ter que vestir uma roupa totalmente com vários desenhos de Moai nela. Ainda vai ser sem óculos e sem chapéu a live. Passa mais da box. Boa. Era você mesmo que eu queria. Sabia que ele ia pra cima da coitada da braça? Ih, foi seu braço.
Why,